Boa noite, amigos. 1h30, estamos nós aqui. Isis, você por aí? Que maravilha! Rose Matos, André, Cristina, Alessandra. Forte abraço para todos vocês. Bom, gente, estamos aqui para responder de novo, né, algumas perguntas. E algumas pessoas. Oi, minha netinha. Lidiane, e responder algumas perguntas que me chegaram essa semana, né? E ontem chegaram mais essas, né? E vai chorar de saudade nada, daqui a pouco eu tô aí. É só acabar essa pandemia, eu vou aí a Seabra. E te aviso antes, tá? Tati. Então, vamos às perguntas, tá? Que hoje foram meio pesadas e tal, resolvi começar só 9h30 para não ficar. Boa noite, Dayana. Para não ter criança, né? Mas de qualquer maneira o pessoal assiste, né? Não adianta nada. Então, e tentaremos então, boa noite, Tati. E tentaremos então ver se a gente consegue, não amanhã, amanhã não vai ter, mas se a gente consegue no final da noite a gente ter o nosso encontro para bater papo sobre as coisas mais importantes do dia, né? E quem quiser comentário sobre alguma coisa, manda durante o dia para a gente poder então preparar para no final da noite, acabar todos os trabalhos, a gente se reúne, bate um papo e depois vai dormir, quem puder. Quem puder dormir, vai dormir. Bom, primeira pergunta. Ah, uma coisa que eu queria combinar com todos. Nalva, boa noite. Combinar com todos vocês é o seguinte: aqueles que quiserem mandar qualquer questionamento, pergunta, relato para que a gente discuta, debata, etc. Mande e me avise sempre se pode ou não falar o nome, cidade e estado. As pessoas que mandaram dessa vez, que já chegou aqui, que foram pelo WhatsApp, eu pude perguntar, e os que querem que eu fale o nome está aqui, os que querem que eu não fale o nome, colocaram um pseudônimo, ótimo, tranquilo. Para a gente não falar uma pergunta sem nome, sem cidade, tal cidade e estado verdadeiro. E o nome não. Então tem dois com o nome verdadeiro e dois com três com, sei lá. Eu já não sei mais quem é verdadeiro e quem é que é pseudônimo aqui. Maria Neuza, boa noite. Bom, então vamos às perguntas e ó, vocês ficam livres para apresentar qualquer pergunta que vocês quiserem, tá? Para a gente poder então bater esse papo e responder o que a gente puder responder, lógico, né? Juscelia Carvalho, boa noite. Primeira pergunta. Brasília, Marcos. Marcos, inclusive você, que ele não está assistindo agora, acho, né? Não sei. Você não deixou eu falar com os seus pais até agora. E o importante nesse caso são seus pais, tá? Mas a sua pergunta forte dessa vez. Me corto e não sei por quê. Não consigo conter o impulso. Marcos de Brasília. Então, é mais uma situação daquela de automutilação, tá? Esse problema de automutilação vai e volta, vai e volta, vai e volta. E as pessoas entram às vezes à toa, só para experimentar e daqui a pouco não consegue parar mais. Por quê? Porque vicia? Não, não é isso não. Então, olha só, Marcos, você não me falou como foi que você entrou nessa, tá? Mas todo mundo que entra e não sai é pelo mesmo motivo que aquelas pessoas que entram, tá? Sem influência de ninguém. Pelo menos é o que eu tenho encontrado o tempo todo, que é o quê? Carência afetiva. A maior parte é carência afetiva mesmo. Boa noite, Sandra. A maior parte é carência afetiva. Agora, o Marcos, você me disse no relato que não que se dá muito bem com a sua família. Não tem problema nenhum, que todos gostam muito de você, etc. E que então não é carência afetiva. Será? Olha, pode ser sim. Porque a carência, muitas vezes, a gente não percebe. Boa noite, Sandra Lima. Bom, a gente não consegue perceber, às vezes. Por exemplo, a pessoa que tem o amor do pai, amor da mãe, pode estar com carência afetiva. Por quê? Porque a pessoa, o adolescente só se completa afetivamente se ele estiver percebendo
que o pai e a mãe tomam conta dele, se preocupam com ele, estão atentos a ele. Não é só abraçar e beijar, não. É isso, Isis. O prazer de se automutilar, de gostar de ver aquilo, é por causa da carência afetiva. Todas as pessoas que eu conversei, que eu tive, acompanhei, foram assim. Né? Então, isso é uma coisa que a gente tem que procurar, é resolver o problema da carência afetiva. Então, o que é uma carência afetiva? Tem vários motivos para existir a carência, tá? Um dos motivos, por exemplo, é não ter a presença afetiva do pai e da mãe. Isso é óbvio, não tem nem dúvida. Outro motivo, por exemplo, outra causa, por exemplo, é ter a presença afetiva, mas não ter a presença limitante. Parece brincadeira, mas não é não. A presença limitante, ou seja, o pai e mãe que controlam, verificam onde você está, querem saber o que que você está fazendo, acompanham com quem você tem amizade, etc. Isso é que completa o adolescente. O adolescente se completa assim, né? Então, todos nós, seres humanos, nos completamos dessa forma. Quando a gente sente que as pessoas que nós temos amor, que nós amamos, ou que fazem parte do nosso relacionamento mais próximo, elas não só têm uma, demonstram aquela afetividade, aquele amor, aquele carinho e tal com a gente, mas também como demonstra preocupação em nosso bem-estar, em nossa segurança. Então, quando a pessoa só dá amor, carinho, abraço, beijo, etc., está faltando essa parte. Tá? E muitos pais acham que precisam, que não precisa fazer essa parte, ou que se fizer essa parte, o filho vai ficar contra ele, porque eu já passo o dia inteiro trabalhando fora, etc. Então, nós vimos duas causas da carência afetiva, que pode ser a de Marcos e pode ser a razão pela qual vocês estão perguntando. Me sinto dependente de pessoas, contato humano, quando estou só. Como é que é? Era isso, não consegui ler direito o que você vê. Deu algum problema na. Isso, não consegui ler a sua mensagem aqui. Bloqueou a sua mensagem aqui. Tá? Aqui no Instagram. Algum problema deu aqui. Então, se puder, passar pro YouTube, a gente consegue ler aqui. No Instagram bloqueou a mensagem, tá? Então, não estou conseguindo ler a mensagem no Instagram, por algum motivo. Não sei o que aconteceu aqui. Deu uma zebra qualquer aqui. Bom, quem do Instagram quiser passar para o YouTube, é melhor para a gente poder conversar, né? Porque aqui bloqueou a mensagem do Instagram. E nós não estamos no Face hoje, que deu zebra também. Estamos só no YouTube mesmo. Bom, gente, então, essas são os dois motivos de carência. Agora, Izzy, eu consegui ler o seguinte, que é sentir prazer em ver a mutilação, né? É exatamente a carência afetiva. Tudo isso, esse prazer que a gente sente, isso tudo que a gente sente, é justamente a carência afetiva que existe. Agora, o que é a carência? Nós vimos dois motivos, duas causas da carência. Essas duas causas são duas causas que a gente tem que falar para o pai. Por isso que, Marcos, eu preciso falar com seus pais sobre isso. Você não vai falar com eles sobre isso. Porque, pelo que eu vi, eles te dão tudo o que você quer. Se eles dão tudo o que você quer e você simplesmente está sentindo, sem saber por que você se corta, e já tem prazer, como o Isis falou, de se cortar, então eles é que têm que mudar o padrão de relacionamento com você. Então tem que falar com eles, não há dúvida, tem que prepará-los, preparar os pais para isso, tá? Bom, outra coisa, não consigo considerar o impulso, é isso. Agora, há outros motivos para a automutilação, tá? Que outros motivos são esses? Um deles é em relação a quando a gente vai ficando adolescente, em relação à sexualidade. Em relação à sexualidade, essa necessidade de sofrer, de fazer alguma coisa diferente, de se arriscar, etc., é normalmente uma insatisfação para consigo mesmo.
Então é mais uma carência também afetiva, porque é uma carência afetiva em relação a si mesmo, tá? Mas isso ocorre. E isso tem ocorrido muito atualmente, porque está uma confusão muito grande das pessoas, principalmente dos adolescentes, em relação à sua própria sexualidade. Essa confusão eu tenho encontrado direto, as pessoas achando que têm uma determinada orientação sexual e não têm. Tá? Ou não podem demonstrar aquela orientação sexual, ou pensam que têm aquela orientação e não têm. Então dá uma confusão tremenda na cabeça das pessoas. Então, isso eu também tenho atendido muita gente assim. Agora, inclusive, eu estou avisando que abriu vaga para psicanálise, tá? Abriu vaga para atendimento psicanalítico na segunda-feira. Então, tem três horários segunda-feira para psicanálise. Mas é um só para cada pessoa, lógico, né? Não há dúvida. Então, tem três horários na segunda-feira livres para atendimento psicanalítico. Então, quem quiser, entra naquele yup.net/roberto-andersen. yup.net/roberto-andersen, que tem três vagas para atendimento psicanalítico na segunda-feira. Bom, aí então, todas as pessoas que eu atendo estão enquadradas em algumas dessas carências. De cara, todas dizem que não. Tá? Mas quando a gente vai, quando eles vão entrando dentro de si mesmo, mergulhando dentro do seu interior, começam a descobrir essa realidade. Esse é o grande detalhe, tá? Então, o que a gente precisa é estar bem consciente de que existe uma carência. Como nós vamos quebrar essa carência, acabar com essa carência, encerrar com essa carência? Trabalhando a si mesmo, tá? Para poder não depender dessa afetividade que está faltando ou desse limite que está faltando. Então, isso é porque eu estou falando, eu no caso com Marcos, com Isis, com as pessoas que estão sentindo isso, né? Por quê? E o ideal seria aqui a gente preparar as famílias, os pais. Mas serve também para os filhos. Por exemplo, como é que a gente vai não depender de uma carência que a gente descobriu, como o de Marcos, com certeza é isso, tá? Boa noite, Grazi. Com certeza é isso. Como é que a gente vai eliminar a necessidade desse limite, desse controle, dessa preocupação conosco, de alguém que nos ama nos se preocupar conosco? Nós temos que tomar cuidado, cuidado com os exageros. Por exemplo, você é casado, eu tenho noivo, namorado, etc. O ciúme exagerado não tá nessa história, não, tá? Não tá nisso, não. O ciúme exagerado é erro. Aí a coisa é complicada. Não, não tem nada a ver com isso que a gente está falando, não, tá? O ciúme exagerado é doentio e acaba destruindo até os relacionamentos. Então nós temos que tomar muito cuidado com essa parte, tá? Ó, aqui no Instagram eu vou encerrar e começar de novo porque tá dando zebra, tá? Não, não dá nem para encerrar. Tem alguma coisa errada no Instagram. Deu. É, o Instagram travou mesmo. Travou mesmo o Instagram. Bom, então eu vou continuar aqui. Dessa vez o Instagram saiu mesmo. Bom, então eu estava respondendo a gente de lá, infelizmente, né? Mas tudo bem. Mas está todo mundo avisado que é aqui no YouTube. Então, como é que a gente escapa sem precisar que os pais mudem? Que essa é uma ideia, né? Como é que eu vou passar a resolver meu problema de carência sem que meus pais saibam que eu estou com essa carência e que eu não tenha acesso a eles? Primeiro, normalmente, essa carência de controle, ela diminui bastante quando a gente começa a desenvolver o nosso próprio autocontrole, ou seja, nós passamos a tomar conta da nossa própria vida com cuidado e com direcionamentos rigorosos. Por exemplo, escrever sobre a rotina diária que você tem. Se escrever sobre a rotina, colocar metas, colocar objetivos, perseguir aqueles objetivos e no final do dia você perguntar se valeu o dia e você dizer: poxa, valeu, meu dia foi super produtivo, fiz isso, aquilo.
você organizar a sua vida, você planejar o dia seguinte. Então você está controlando a sua vida, você está exercendo o autocontrole. A partir do momento que você exerce o autocontrole, você está exercendo você está fazendo a imposição de limites a você mesmo que você está que está faltando na sua vida. Então, mesmo sem a gente mudar os pais, o adolescente pode escapar disso. Boa noite, Marilene. Então, Flânia, boa noite. Então, essa é uma possibilidade. Para quem está, para Marcos, por exemplo, é isso, Marcos. Para você, é isso. Bom, então, essa de Marcos, Brasília, é isso, né? Agora, olha só, Marcos. Como nós vamos fazer no próximo curso nosso, vai ser Formação da Criança e do Adolescente. Se inscreve nesse curso, tá? Você já sabe como é que se inscreve, você já tem o site, já tem tudo, e já tem o WhatsApp também. Se inscreve lá, porque a gente vai falar da formação e como é que é para a gente e para quem é mais velho, para os seus próprios filhos, tá? Para a gente entender a nós mesmos, entender nosso caráter, formação do nosso caráter, formação da nossa personalidade, como é que interfere uma coisa na outra, tá? Então é importante você se inscrever nesse curso, tá? A inscrição está aberta ainda, tem vaga, né? Porque é terça, quarta e quinta da semana que vem, tá? Para quem não sabe, que eu todo dia ponho aqui para ninguém esquecer, tá aqui, ó. Yupp.net/cursos, clicou no Yupp.net/cursos, clicou em inscreva-se já. Aí você, o investimento é a critério de quem vai participar. Então não tem nada fixo. Quem vai participar é que diz quanto quer investir, tá? E pode ser também pelo seu WhatsApp aí, que é o WhatsApp de Eric, que é 21 97194-9922, tá? Então, nesse, Marcos, vale a pena você fazer, tá? Lógico, os outros também, né? Porque a gente vai. Grazi já está inscrita. Tati já diz que será sensacional. Cleones, que ótimo você estar aqui. Adriana Vieira, maravilha. Então, a pergunta de Marcos está respondida. Espero que tenha satisfeito, tá? Qualquer coisa, quem tivesse problema semelhante, avisa, tá? Bom. Segunda pergunta, essa é de Danilo de São Paulo. Nossa, sinto muita raiva de minha mãe, mas ela não sabe disso. Já xinguei ela várias vezes, já tive vontade de bater, não sei o que que é isso. Isso vem de dentro. Bom, gente, complicado, né? Bastante complicado isso. Por quê? Porque tá na cara que isso é um problema que você tem com você mesmo. Eu não tenho nem dúvida quanto a isso, Danilo. Você está com um problema de insatisfação pessoal, você não está satisfeito com você mesmo. Então tem que fazer uma análise de você mesmo. Qual é a sua idade? Você não falou. Tá? Então você tem que fazer. O seu problema é autoconhecimento, é entrar dentro de você para se conhecer, porque tem algo errado aí. Por exemplo, se você tem raiva dela, e ela já xingou ela várias vezes. Observe o que nela que lhe causa raiva. Olha, isso serve para todos nós, viu? Serve para todos nós. Ah, são seus amigos, Cleones e Adriana. Maravilha, Tati. Então são meus amigos também. Se são seus amigos, são meus amigos também, certo? Então, olha só, isso serve para todos nós, isso que está acontecendo com Danilo de São Paulo, tá? Que é o seguinte. Quando a gente tem isso, e principalmente com parente, né? Verifique nessa pessoa o que que desperta em você essa raiva. Porque olha só, as características da pessoa que nós de repente ficamos com raiva daquela cara, alguma característica deve trazer raiva. São isso aí é um processo de projeção que ocorre, é analisado isso pela psicanálise. A psicanálise freudiana, a psicanálise lacaniana, a psicanálise em geral, Freud que criou, né? E que criou esse termo da projeção, essa ideia da projeção. Então, isso é um problema de projeção, com certeza. E serve para todos nós. E é uma maneira de nós descobrirmos os nossos defeitos. Porque o que está lhe dando raiva nela é defeito seu.
Aí você vai dizer, lógico que não, mas é sim, tá? Olha, até há alguns anos eu achava que havia exceção. Hoje eu tenho quase certeza que não há exceção, tá? Por quê? Porque já aconteceu comigo também, de eu achar que eu era uma exceção por causa de uma determinada coisa que aconteceu e meus filhos vieram e disseram: você tem esse defeito, você que não sabe. Então eles perceberam isso. Entendeu? Então isso é muito importante você perceber isso para você consertar esse defeito dela em você. Porque a partir do momento que você não tiver esse defeito que você vê nela, você projeta nela, você não vai se importar mais com o defeito se é que ela tem. Se é que isso é defeito, né? É uma característica que ela tem. Então isso é muito importante, isso acontece com todos nós. Você repara que uma das coisas que mais vem à tona em relação a isso é em relação à homossexualidade. Reparem, então, todos nós sabemos que a homossexualidade, que todo mundo diz que não discrimina, não sei o quê, nada disso, é mentira. A homossexualidade é discriminada, sim. É discriminada em empregos, é discriminada em várias partes, em rodas sociais. Então, a pessoa que se descobre homossexual, muitas vezes mesmo, ela não quer aceitar isso. Ela mesma não quer aceitar. Então, essa pessoa que se descobre e não quer aceitar, ela simplesmente, e às vezes até ela esquece que é homossexual, ela projeta no homossexual a raiva que ela tem de ter descoberto que ela é homossexual. Ela não assume. Tanto que ela vai ser infeliz o resto da vida. Que ela é homossexual, que está tendo relacionamentos hétero. A não ser que seja bissexual, aí não vai ser infeliz, né? Então, o que que acontece? Ela projeta aquela característica no outro, porque para ela aquilo é defeito, tá? E ela persegue o outro, ela fica com raiva do outro. Aí acontece aqueles crimes até, a perseguição. Esses homofóbicos que saem batendo em homossexual, batendo no gay, são gays, enrustidos. Pode ter certeza. Eu já tive vários deles como pacientes na psicanálise e todos eles se descobriram realmente homossexuais. E aí curaram a homofobia. Tá? Então, isso é uma coisa muito importante de você verificar, Danilo. Verifique isso, essa característica, para você curar isso dentro de você e parar com essa raiva. A pessoa, raiva da mãe, tá doido. Não tem o menor sentido isso, xingar a mãe. Melanie Klein, que é uma das psicólogas, psicanalistas, né? Que nós vamos até tratar dela no próximo minicurso nosso, de uma parte, vou tratar de ensinamentos dela, né? Em uma parte do nosso minicurso, ela fala que o que impulsiona a nós é a agressividade, o que nos impulsiona para a vida, para desenvolver, é a agressividade. Então, no caso, ela fala, e a agressividade tem uma ligação com a mãe, tá? Porque tem uma fantasia do bebezinho, da criança pequena, que é a mãe malvada, que considera a mãe como uma mãe perversa. Aí ela fica com a raiva da perversidade da mãe. Então isso é natural no início da vida das pessoas. Tá? Nós vamos ver isso em Melanie Klein, quando a gente estiver trabalhando Melanie Klein, num dos nossos minicursos, né? Nesse nós vamos trabalhar alguns ensinamentos de Melanie Klein, tá? Nesse Formação da Criança e do Adolescente. Então, Danilo, entendeu? E para todos nós, serve para todo mundo, tá? Isso serve para todos nós. Fantástico que essas perguntas não servem só para quem perguntou, né? Serve para todo mundo. Cauê, tenho uma dúvida quanto à formação psicanalítica. Estou terminando medicina e vou fazer psiquiatria. Estudo textos freudianos por conta própria. Em que momento devo começar uma formação psicanalítica? Cauê, desde sempre, desde já, porque a formação psicanalítica é você quem faz, tá? Então, foi ótimo isso que Cauê falou. É você quem vai fazer a sua formação psicanalítica. Lógico que há cursos de psicanálise, há cursos de psicanálise feito por sociedades psicanalíticas. Eu, por exemplo, fiz numa sociedade psicanalítica na Austrália, na década de 70. Depois, quando eu fui morar na Inglaterra, fiz outra formação psicanalítica na Grã-Bretanha, na década de. Ainda final da década de 70, início de 80, e quando eu vim para o Brasil, eu fiz outra formação psicanalítica pela SPOB de Niterói. Por quê? Porque na época a formação psicanalítica
só era válida naquele país que você fazia. Agora não, agora é válido em qualquer lugar, porque ela não é oficial. Agora, então a formação psicanalítica é importante você fazer até se der tempo, porque você fazendo medicina e vai fazer psiquiatria, você pode não estar com tempo disponível para estudo. Se bem que você está estudando, né? Tudo de Freud por conta própria. Mas é interessante você procurar uma sociedade psicanalítica, tá? Dependendo do local que você tiver. Que agora, se bem que psicanálise, a formação, tem uma parte que precisa ter um atendimento individualizado próximo. Tem gente fazendo psicanálise online. Me pediram até para eu fazer um curso de formação psicanalítica online, mas tem problemas na hora de você orientar, você fazer a orientação do seu psicanalista como psicanalista didata, né? Mas eu vou até ver se a gente consegue fazer. Eu já estou tentando ver se a gente consegue fazer online mesmo. Agora é interessante você fazer já esse estudo que você está fazendo e entrar a. Tendo tempo, entra numa sociedade psicanalítica e começa a fazer formação. Agora, verifica essa sociedade como ela é, né? Por quê? Porque se você puder antes é melhor, porque a psicanálise abre os horizontes e facilita muito o entendimento da medicina. Por exemplo, eu quando fiz psiquiatria, eu já tinha feito psicanálise. Então, eu fiz a formação psicanalítica na Austrália, que foi onde eu fiz neurologia lá. E quando eu fui para a Inglaterra, para a Grã-Bretanha, eu fui fazer psiquiatria depois de já ter a formação psicanalítica. Foi fantástica a psiquiatria que eu fiz na Grã-Bretanha, tá? Já, e a neurologia que eu fiz na Austrália já foi ao mesmo tempo que eu estava na formação psicanalítica e nas conversas com os xamãs aborígenes lá sobre a mente humana, né? Eu fiz neurologia por causa disso, para entender a mente humana. Então, comece logo. Agora, olha só, se você só puder fazer o estudo sozinho por você mesmo, estuda um livro de Freud, para não perder muito tempo, dá uma geral de toda a psicanálise freudiana, é a interpretação dos sonhos. Querendo, nós vamos fazer um curso de interpretação dos sonhos brevemente. Nós vamos fazer no final de semana, tá? Vamos fazer em Itabuna, na Bahia, online. Presencialmente e vamos fazer online também. Lendo a interpretação dos sonhos de Freud, você dá um passeio por toda a psicanálise freudiana e todos os conceitos freudianos. E depois pegue os seminários de Lacan. Aí alguns psicanalistas amigos meus vão dizer: você é doido sugerir a Cauê pegar os seminários de Lacan, ele vai ficar doido. Ele não vai ficar doido. Porque todo mundo que vai fazer psiquiatria já é meio doido mesmo, tá? Então, mais doido Cauê não vai ficar, tá? Então, eu recomendo isso, porque Lacan é fantástico. Agora, Cauê, se você tiver vontade de fazer atendimento de criança, aí em vez de passar para Lacan, passe para Melanie Klein, que é fantástica, tá? Então, pega esses três nomes. Freud, que você já está estudando, pegue o livro Interpretação dos Sonhos, que você vai ver todos os conceitos da psicanálise muito bem explicados. E depois, ou vai para Lacan, para estudar os primeiros seminários de Lacan, ou vai para Melanie Klein, a depender da linha que você quer, né? Então, já pode começar. O rapaz, nunca é tarde a gente começar, tá? Filósofo justiceiro perguntou qual é a minha formação. A minha formação é de exatas. Eu fiz ciências navais, depois fiz eletrônica avançada, controle e desenvolvimento de mísseis, depois entrei pela área de ciência espacial, eletrônica espacial, eletrônica e sistemas de informação ligados à indústria espacial. Isso até 1974, 75. Em 74 é que eu comecei a mergulhar na mente humana, por causa de um xamã aborígene que eu fui visitar, acampei com ele no deserto umas 10 vezes. Aí fiquei apaixonado, que eu já era apaixonado pela mente humana. Aí comecei as outras formações. Então, as minhas primeiras formações foram na área de exatas. As segundas formações, que mudou, foi na área de mente humana. Aí eu comecei a estudar a neurociência, começando com a neurologia, depois com a psiquiatria.
Aí depois entrei na psicanálise desde o início, né? Aí depois fiz o estudo de psicologia, de educação. Aí fui direto mergulhar em tudo sobre educação. Aí em educação fiz mestrado, recebi doutor honoris causa. Na parte de educação fui direto até hoje, já que eu descobri que é na educação que a gente consegue descobrir, identificar todos os problemas mentais e de dificuldade de aprendizagem de qualquer criança. E inclusive a gente pode identificar se as terapias estão certas ou não, porque é na escola que você percebe o resultado das terapias, ok? Cida, boa noite. Júlio Henrique, meu amigo que acompanha há tempo já me ajudou. Hoje solicito uma dica com dependência química. Quero largar as drogas. Júlio Henrique, olha só, o que você tem que fazer é simplesmente se preparar com muita força de vontade para os efeitos da abstinência, tá? Só isso. Porque você tem é que simplesmente ter força de vontade de largar mesmo. Agora, a abstinência vem, vários amigos meus ficaram em contato comigo durante, às vezes, um mês, 6 meses, uma de Natal do Rio Grande do Norte, que agora está morando em São Paulo, levou 2 anos, porque estava com muita constância na droga. Mas você larga e você vai ver como você perdeu tempo. E você vai ver que vai tudo melhorar na sua mente, tá? Então, só ficar preocupado com. Preocupado não, tomar. Estar ciente de que ela vai correr atrás de você, fazendo de tudo para você voltar para ela. Porque a droga é como uma namorada super ciumenta, tá? Uma namorada ciumenta que não deixa você nem olhar para o lado, tá? Então, você tem que abandonar esse diacho dessa namorada super ciumenta. Porque você tem que viver a sua vida e ter os prazeres que você tem direito de ter, sem precisar dos aditivos e sem precisar da permissão dela. Porque tem amigos meus, por exemplo, que quando me pediram para ajudar, eles não, nem sexo eles conseguiam fazer sem ter fumado a maconha antes, sem ter cheirado a cocaína antes. Pô, tá doido? Já pensou? Você tem que ter todos esses prazeres naturalmente com você, tá? Então, é importante isso, Júlio Henrique. Largue agora, faça um planejamento de vida. Assista aquele meu vídeo, Maconha, como se libertar dos efeitos da como libertar dos efeitos da, da do uso continuado, como se libertar dos efeitos do uso continuado da maconha. Então entra no meu canal, que você já está, né, no meu canal do YouTube, e vê lá. Eu acho que até na entrada, logo, esse vídeo está até na abertura do canal, está lá esse vídeo fixado, tá? Que é o mais importante. E depois vá no outro vídeo que é. Oh, meu Deus, esqueci o nome do outro vídeo. Qual é? O sentido da vida. Reflexões sobre o sentido da vida, tá? Depois de você assistir esse filme da Maconha, Libertar do Efeito Continuado, que está na abertura do canal de vídeo meu, procura Reflexões sobre o sentido da vida e assista. E entre em contato comigo, tá? Todo mundo aqui sabe meu WhatsApp. 9624 1011. Tá aí, ó. Cadê? 99624 1011. Júlio, qualquer coisa, passa o WhatsApp para mim. Comenta comigo, tá? Se eu indico alguma sociedade em São Paulo, São Paulo eu não conheço. Eu conheço do em Niterói, a SPOB. Sociedade Psicanalítica Ortodoxa do Brasil, em São Paulo, ou em Niterói. São Paulo, não. Me chamo Sinclair, Roberto, tenho 76 anos, sou doutor em filosofia e mestre em sociologia. Maravilha, maravilha, Sinclair, maravilha. Excelente, tá? A área de neurologia, realmente, Sinclair, a área de neurologia é fantástica. Eu fiquei apaixonado pela neurologia, mas não com o curso de neurologia da Faculdade de Medicina, e sim com a conversa que eu tive com o xamã aborígene, da deserto australiano, sobre a mente humana. Tudo que ele me falou, os professores na Faculdade de Neurologia não sabiam, nos cursos de neurologia, não sabiam ainda, porque não era verdade ainda, hoje é. É fantástico, tá? Eu tenho 70 e. Não, eu sou muito mais novo que você, Sinclair. Eu tenho 74, você tem 76. Imagina, quase a mesma idade. Prazer em ter uma pessoa da minha idade aqui. Fantástico, Sinclair.
Eu lembrei dos tempos que eu terminava os estudos na universidade e ia para casa da minha namorada e atual esposa Cecília. Bela diversão que tínhamos, é isso, fantástico. Júlio Henrique, muito obrigado pela resposta, meu amigo. Esse vídeo eu já olhei e foi importante para mim. Desde que eu olhei esse vídeo, comecei a seguir. Muito obrigado pela sua resposta. Então, agora então, você vai conseguir, com certeza, Júlio Henrique. Pode ter certeza que você vai conseguir. Pode ter certeza. E lembre do Reflexões sobre o Sentido da Vida, tá? Assista esse vídeo meu também, tá? Que realmente ajuda bastante, tá? Outra. Opa, não sou. Laura, Belo Horizonte, não sou feliz. Já pensei em sumir da vida. Entende? Entendo. Infelizmente, entendo. Laura, tudo que eu falei para Marcos, que eu falei para Danilo, que eu falei para Isis, tá? Eu te falo para você, tá? O que você precisa é entrar dentro de você para descobrir a sua essência. Quando a gente descobre a nossa essência, a gente percebe que ela é excelente, ela é linda, maravilhosa. Quando a gente não está se entendendo, a gente está achando que é infeliz, é porque a gente não descobriu a nossa essência. A nossa essência é algo maravilhoso. Logicamente, nem todo mundo acha isso, né? Por exemplo, Hobbes, né? Filósofo inglês, né? Ele diz que a nossa essência é perversa, né? Que todo ser humano nasce perverso e a sociedade é que vai polindo o cara, vai educando o cara, vai melhorando o cara, né? Eu sou mais pro Rousseau, que Rousseau diz ao contrário, né? Que o homem nasce bom, tá? O ser humano nasce bom, a sociedade é que pode corrompê-lo ou não, tá? Então a nossa essência, no meu modo de entender, pelo tudo que eu tenho visto em termos de pacientes, de acompanhamento de pessoas, acompanhamento de todos os meus, hoje já passaram mais de 5 mil alunos por mim, né? Então esse entendimento todo vem mostrar que realmente o ser humano é bom, tá? E a essência é pura. A gente apenas interpreta mal a nossa essência. Então nós temos que, por isso que a psicanálise é boa. Porque na psicanálise você vai à sua essência. Se você tiver um bom psicanalista, né? Ah, outra coisa importante para Cauê, que vai fazer psiquiatria. Cauê, quem vai dizer se você está pronto para ser psicanalista é você, viu? Não é a sociedade, não é ninguém. Você sente que de repente você está pronto para entender e fazer o outro se entender sem interferir. Porque o psicanalista não interfere, é interessante, né? Mas o fato de você estar ali, próximo da pessoa, você está apenas fazendo as pontuações, sem orientar nada, sem fazer nenhuma orientação, e aí você, quando você consegue sentir que faz isso, você é um psicanalista, tá? Pode ter certeza. O psicanalista que orienta não é psicanálise. Por exemplo, eu faço muita orientação, mas não na psicanálise. Fora da psicanálise eu faço orientação. Na psicanálise é a pessoa que se orienta, tá? Então a diferença é muito grande, tá? Bem grande mesmo. O psicólogo orienta, o psicanalista não orienta, tá? O psiquiatra prescreve medicamento, o psicólogo não, o psicanalista também não. Então cada um tem a sua área. Você, Cauê, que vai ser psiquiatra, psicanalista, então você está nas duas áreas, tá? Então é fantástico, tá? Isso é muito bom. Então vamos à pergunta. Então esse de Laura, Laura, é o que você precisa mergulhar dentro de você, buscar a sua essência, que você vai verificar que a sua essência é boa, maravilhosa. Tati, podemos fazer isso, Tati, levar para Jacobina psicanálise, sim. Vamos ver isso. Sinclair, não é que eu seja muito inteligente, não. Sinclair. Muito obrigado pelo inteligente. Eu apenas estudo muito, né? Isso é verdade. Estudo demais. Porque é o tal negócio, né? Né? Aqui, outro dia até me perguntaram, poxa, aqui, esse seu chroma key é perfeito. Para quem não sabe, chroma key é o quê? É que você faz no estúdio, põe um pano verde, né, no fundo.
E aí você projeta no pano verde o fundo que você quer ter. Aí o garoto, foi um aluno meu, disse que esse chroma key meu é perfeito. Esse chroma key meu é tão perfeito, tá? Tão perfeito que você pega nos livros, tá? Então, é sinal que não é chroma key, aqui é verdade mesmo. E esses livros aqui é porque eu estou no meu escritório, que é o meu estúdio, tá? Então, não é chroma key, é verdade mesmo, tá? Então, aqui é meu local de estudo, é meu local de estúdio, é tudo, né? De estúdio, né? Então é muito estudo, a gente estuda o tempo todo, você vê, agora eu estou entrando em outra área, ali está a psiquiatria, está o livro de neurologia, de psiquiatria, de neuropsicologia, de terapia cognitivo-comportamental e agora o de nutrição, de nutrologia, né? E está faltando, o que não chegou ainda, foi o tratado de endocrinologia, que eu estou precisando, que eu não tenho conhecimento de endocrinologia, estou precisando para descobrir determinadas, para tentar descobrir determinados problemas da formação do adolescente. Tá? E são problemas que eu vou discutir agora nesse nosso curso de formação da criança e do adolescente da semana que vem. Tá? Que eu recomendo. Quem puder de vocês estar conosco nesse curso, meu Deus do céu. Será maravilhoso, porque nós estamos discutindo, e nesse curso, que são 3 noites, né? Todas as 3 noites nós vamos parar às 9 horas, vai ser de 7 às 9h30, né? Aí nós vamos parar por volta de 9 horas, aquele tema, eu vou sintetizar agora, para nós termos meia hora de debate, de conversa, à vontade, né? E o pessoal se conhecer também, né? Porque tem gente do Brasil inteiro nesse curso, né? Então é bacana isso, né? Você é um filósofo, sociólogo, ancião. Não, nós não somos anciões. Tá? 76 anos. Nós somos experimentados. Viu, Sinclair? Nós somos experientes. Experientes. Tá? A ideia é essa. Não é não, Tati? Experiente. Então, é isso. Então, vamos ver a outra pergunta aqui. Francisco, de Pixuna do Pará. Oh, meu Deus, de Pixuna do Pará. Aonde eu costumo ir o tempo todo, né? E que assim que terminar a nossa essa quarentena maluca aí, eu acho que a primeira cidade que eu vou é Ipixuna do Pará, tá? Vou Ipixuna, Aurora do Pará, Mãe do Rio, todas aquelas cidades ali, Paragominas. Dessa vez eu quero conhecer Paragominas que eu não conhecia ainda, né? Aí eu devo ir pela Belém Brasília e não vou nem chegar em Belém, né? Porque Brasília, vou chegar nessas cidades, eu fico lá tanto tempo que acabo não conseguindo chegar a Belém. Quando eu vou de avião, aí eu vou por Belém, não tem nem dúvida, mas eu vou com o meu carro. Então, vamos ver o que que Francisco de Pixuna do Pará quer, tá? Francisco, todo relacionamento que eu tenho começa bom e depois eu enjoo. Meu Deus do céu. Francisco, você, mais um, tá? Você é mais um, você já deve ter. A resposta sua já chegou, né? O grande problema dessa história do relacionamento começa bom e depois enjoa é quando a gente. Pois é, Tati, eu já estou doido para retornar àquela rotina que eu amo dirigir meu carro por esse Brasil todo, né? E vou sozinho normalmente, né? Às vezes eu vou acompanhado, né? Mas a maior das partes, às vezes eu vou sozinho meditando, né? Quer dizer, meditando de olho aberto, né? Dirigindo. Dirigindo 10 horas por dia, 9 horas por dia, eu acho maravilhoso isso. Bom, o problema é o seguinte: esse relacionamento que começa bom e acaba ruim, a maioria dos que eu vi foram o seguinte: o garoto ou a garota estava procurando a outra metade da sua maçã. Como é que é isso? É você se empolga com a outra pessoa, com a pessoa que você está namorando, se empolga tanto com ela. E diz, meu Deus do céu, eu não consigo mais viver sem você, você me completa. Pronto. Na hora que você disse, você me completa, não consigo mais viver sem você, significa, você está criando uma dependência afetiva. Meu Deus do céu, tá frito. Por quê? Porque você está pela metade. Então, não tenha nenhum relacionamento firme, fixo, de jeito nenhum, enquanto você não tiver completo. Eu fiz uma palestra aí em Ipixuna do Pará para todos os adolescentes da cidade, lembra? Se você é adolescente, né? Se você devia estar nessa palestra,
porque tinha quase tudo que adolescente estava lá. E eu falei isso, a minha palestra foi exatamente sobre isso. Nunca seja metade de uma maçã. Seja uma pessoa completa, complete a si mesmo. E você tem que fazer aquilo que eu falei para Laura. Entre dentro de você, descubra a sua essência, fique, ame você mesmo, que aí você vai ter capacidade de amar você mesmo. Tá? E aí sim, depois de você estar sentindo que você ama você mesmo, você tem amor dentro de você, aí você tem condição de compartilhar a sua inteireza. Olha o que eu estou falando, não é a sua metade, não. Nós não podemos ser metade procurando a outra metade. Junta duas metades de maçã, o que que acontece com elas? Enferruja, apodrece. Agora, pega uma maçã inteira, bonita, linda, perfeita, junta com outra maçã inteira, linda, bonita, elas vão ficar namorando o resto da vida, porque elas são inteiras, estão compartilhando a sua inteireza. Então, esse é que é o grande detalhe. Por isso que você começa tudo bom e enjoa depois. Ou pode ter também, como você não botou o nome certo, você botou um codinome, eu posso dizer, analise a sua orientação sexual. Porque existe uma possibilidade de você estar com a orientação sexual enganosa. E isso é ruim também, e isso faz a gente se dar mal nos relacionamentos. Qualquer coisa queira conversar, meu WhatsApp está aí, tá? A gente já pode bater esse papo. Cauê, muito obrigado pelo esclarecimento. Sou no rodízio de pediatria, me deparo frequentemente com a enurese noturna. O senhor poderia, sobre a luz da psicanálise, abordar um pouquinho o tema? Olha, a enurese noturna, tá? Ela não é tão problemática em relação a formação da pessoa, não, tá? A psicanálise vindo de Freud, tudo de Freud é baseado na força da libido, né? Então, a libido. Peraí. Ah, tá. Eu estava falando. Sinclair, que eu não via. Eu não tinha visto o comentário de Sinclair antes do seu, de Cauê. Tá? Então, tudo na psicanálise é ligado à luz da libido. Mas é bom você ver o seguinte, o que nós temos que. Por isso que é bom você fazer psicanálise mesmo. Porque aí você vai ter uma visão mais humana do que a visão psiquiátrica, que é uma visão mais mecânica. Qual é o medicamento que eu dou para cancelar isso? Então essa visão é uma visão que não deixa a gente entrar muito pelo problema psicológico da pessoa. Pelos problemas da psique que podem estar provocando isso, tá? Então é importante você estudar a psicanálise exatamente por isso. Então tudo na base da psicanálise tem uma origem na libido. Mas já entrando na área de Nietzsche, essa libido ele troca pelo poder. E entrando na área de Melanie Klein, ele toca pela agressividade. Então, tudo isso seria causado por uma insatisfação na necessidade do momento da criança. Então, quando você estiver atendendo uma criança, é bom você ter analisado anteriormente, qual é a necessidade básica da criança em cada fase do seu desenvolvimento. Tem um livro meu, qual é? Aquele Afetividade na Educação. O afetividade na educação, ele mostra todas as fases da criança, segundo Freud, Erik Erikson, Vallon, Piaget, Vygotsky, tudo. E segundo a experiência nossa também. Então, esse afetividade na educação, que tem a livraria nossa, naquele yup.net/cursos, tem a nossa livraria também. Aí é interessante você estudar cada etapa dessa, não é fazendo propaganda do meu livro, não, e fazendo. Meu livro está condensado isso, todas as fases, né? Aí você sabe rigorosamente qual é a necessidade que a criança tem. Se a criança não satisfizer alguma daquelas necessidades na fase que ela está, isso vai gerar uma neurose. Essa neurose pode gerar, se não for extravasada, pode gerar problemas orgânicos e problemas de satisfação. O organismo vai querer se satisfazer de alguma forma, tá? Então, isso pode ser
na criança uma insatisfação na fase que ela está, causando um problema até orgânico, pode causar até doenças mesmo. As doenças psicossomáticas têm origem nisso, né? Então é um problema sério. Então é interessante você ter essa. Então você pega a idade da criança e verifica. E aí vai ter que fazer uma anamnese bem rigorosa, né, com a mãe, pai, com quem está criando a criança, para saber se houve alguma insatisfação. A mãe não vai saber se houve insatisfação, não, mas você vai fazer perguntas, sabendo o que que a criança precisa, né, qual é a satisfação necessária. Você vai fazer perguntas que lhe levem a entender se aquilo é provocado por um problema psicossomático. Porque se tiver insatisfeito em alguma fase, o problema psicossomático primeiro traz a neurose e depois a neurose não satisfeita pode criar um problema orgânico, tá? E, então é importante ter isso, tá? E agora você poderia, pode até mandar o um relato para mim, para eu me estender mais nisso, né? E procurar ver os casos que a gente já teve e tudo, né? Os jovens falam que nós, nascidos antes de 70, somos retrógrados e que não sabemos escrever e usar as redes sociais. Ah, eles têm razão numa coisa, tá? É que na hora de usar o celular, né, eu uso com um dedo só e eles usam com os dois polegares, né? Então eles escrevem rapidamente e eu não, eu escrevo assim. Então realmente eu não sei se é mal da minha idade, da nossa idade, né? Que eu não já tentei fazer isso no celular e não teve jeito, de jeito nenhum eu consigo. E eles fazem com a maior naturalidade, né? Eu tenho que usar teclado mesmo, tá? Não tem jeito. Então dessa parte está certo. Agora escrever mesmo, não. Escrever não. Enganados estão, sim. E logicamente, né? E eu me sinto tranquilo com isso. Meus pais viveram muito, meu pai lá deu 90 anos. Ah, maravilha. Eu acho que nós estamos no mesmo barco, né? Porque minha tia está com 102 anos e em pezona, perfeita, namorando ainda por cima. Sai sozinha de casa. Tá? 102 anos de idade. Mora em Niterói, em Pendotiba, em Niterói. Minha tia Isa. Tá? É isso, fantástico, né? Outra pergunta. Ah, é igual, é de Paulo, São Paulo, né? O que faço com a minha angústia e medo de não conseguir sair desse buraco? Tenho ou tinha uma pequena lanchonete e agora só tenho dívidas impagáveis. Paulo, aí eu levaria você para além de tudo que nós conversamos aqui, eu iria para uma coisa que a gente vai conversar nesse curso dessa semana, que é Marco Aurélio, tá? Se você lembra de Marco Aurélio. É quando ele fala do memente mori, memento mori, amor fati, tá? Que vai lá dos estoicos, né? Amar o destino. Então, olha só, eu até comentei isso outro dia, porque volta e meia uma pergunta que leva a gente a isso, né? Então, memento mori e amor fati são duas coisas dos estoicos que ajudam muito a você e a todos nós nesse momento de desespero financeiro. Então, por exemplo, ela está quase falindo, dívidas impagáveis, etc. O que nós temos que ver? Nós temos que fazer a nossa parte. Segundo o memento mori, amor fati, a nossa parte. Tá? O destino vai fazer o resto. Agora, nós temos que fazer a nossa parte. Porque se nós ficarmos preocupados com o que vai acontecer sem fazer a nossa parte, você é desesperado, não. Então você tem que curtir. É adorar o destino, adorar as coisas que acontecem, como se tudo aquilo era para acontecer mesmo, e aquilo vai ser bom para você no futuro, você não sabe como, vai ser bom para você. Então tudo que está acontecendo é porque tinha que acontecer mesmo, e que vai ser serve como ensinamento para você, tá? E que por pior que seja, vai melhorar. Então é estoico. Os estoicos são o pensamento estoico é o pensamento que a gente mais precisa no momento atual, tá? Então lá em Marco Aurélio, Amor Fati, Memento Mori, que é mais ou menos aquela mesma coisa do Carpe Diem, que é do Sociedade de Poetas Mortos, e é que é aquilo, curtir cada momento, é curtir a vida, né?
E tem também o outro que é o YOLO, né? Que é o You Only Live Once. Mas é ao contrário. Carpe Diem é uma coisa, YOLO é outra. O Carpe Diem é curtir realmente cada momento. Curtir o tempo todo, cada momento. Curtir de maneira positiva. Já no YOLO, You Only Live Once, é já que você vai morrer mesmo, então se arrisque. Eu não entro nessa. No YOLO eu não entro. Eu entro no Carpe Diem. Tá? Então é isso. Use os estoicos, o pensamento dos estoicos, tá? É isso que a gente tem que fazer. Melhor coisa que a gente pode fazer na vida é seguir o pensamento estoico. Nossa, é uma coisa espetacular. Não tenho nem dúvida quanto a isso, né? E vamos ver a última pergunta. Minha pergunta é meio filosófica. Fernando de Niterói. Ô, Fernando, falei de minha tia que mora aí em Pendotiba, em Niterói. Minha pergunta é meio filosófica. Aprendi que os animais têm inteligência adaptativa e a usam para a sua sobrevivência. E que nós humanos temos a inteligência super complexa. Né? Quem é que é o mais inteligente, afinal? Boa pergunta, Fernando. Olha só, nós realmente complicamos a vida. Nós complicamos muito a vida. Tá? Por quê? Porque nós criamos coisas, né? Nós criamos necessidades que não existem. Então, o animal realmente ele se adapta ao meio para sobreviver. O homem modifica o meio, cria novas necessidades e ele acaba necessitando dessas novas necessidades que não eram naturais e fica desesperado porque não tem essas, que não consegue ter tudo aquilo. Ou seja, realmente você tem razão. A inteligência complexa do ser humano pode não ser uma boa, pode ser uma inversão daquilo que a gente acha que nós somos mais inteligentes que os animais. Por exemplo, a baleia. A baleia é um ser que, nos estudos que foram feitos na África do Sul, ela é muito mais inteligente que nós. Ela tem uma complexidade maior neural. Mas ela não tem braços nem pernas. Como ela não tem braços nem pernas, ela não conseguiu destruir o mundo como nós estamos conseguindo destruir. Embora ela seja mais inteligente que nós. Inteligente nesse sentido, né? De complexidade neural. Então, por exemplo, o único animal que eu sei, então, que é mais inteligente que nós por causa da complexidade neural é a baleia. E por que que ela não destruiu o mundo como nós estamos destruindo? Porque não tem braço nem perna. Se ela tivesse braço ou perna, ela teria destruído a nós e ao mundo. Graças a Deus, ela não tem. Mas nós estamos destruindo o mundo e estamos destruindo o habitat dela. Né? Então você tem razão, eu acho que nós não somos inteligentes. A inteligente é o animal. Né? E tem mais uma, a última. Ser humano já nasce Ah, mas a gente até respondeu. Já nasce perverso, mesmo a impressão minha. Maurílio de Seabra, na Bahia. Tá? Maurílio de Seabra. O ser humano nasce perverso e a sociedade vai polindo ele, segundo Hobbes, pensador inglês. Mas segundo Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, o ser humano nasce bom, tem uma índole boa. E a sociedade é que pode corrompê-lo, tá? Eu fico com Rousseau, tá? Sinclair diz que fala humanos como se você fosse um robô. Se cortasse os braços e as pernas dos humanos, eles parariam com a destruição do mundo. Olha, com certeza, porque eles não poderiam alterar o mundo, né? Acho que não. Exatamente, Tati. Ela é tão inteligente que sabe que precisa do mundo, por isso não destruiu. Faz sentido, já que são adaptáveis, faz sentido. Agora, elas sabem que nós estamos destruindo o mundo. Tanto que vocês veem, volta e meia tem um suicídio coletivo de baleias. Pô, se é suicídio coletivo, elas estão sabendo o que a gente está fazendo. Elas estão acompanhando a destruição que nós estamos fazendo. É ou não é? Então, isso é um problema sério, né? Então, esse negócio da nossa inteligência, nós temos que mudar a nossa inteligência, né? Temos que usar ela para o bem. E isso é que a gente está, aliás, já me disseram, você está tentando fazer isso com esse curso? Nós estamos fazendo isso. Eu e todos que estão comigo no curso, nós estamos fazendo isso. Tati está lá no curso, tá?
Já tem mais gente que está conosco aqui, já tá frequentando o nosso curso o tempo todo, né? E Sinclair, afirmações de que somos o câncer desse planeta, eu concordo plenamente. Com certeza. Agora, realmente, se elas tivessem braço e pernas, seriam tão ruins quanto nós, porque elas são, a inteligência delas é complexa. Elas destruiriam, como Tati falou, destruiriam a nós e ao mundo, né? Então, aquele negócio, Deus não dá cobra, né? Mas Deus deu braços e pernas para nós humanos e nós estamos destruindo não só as cobras, como o planeta todo. Complicado, né? O que a gente está fazendo. Então é isso. Pois é, gente. Gente, chegou 10h30, nós começamos 9h30. Sinclair está imaginando uma guerra entre baleias e humanos. Sinclair, exato. Eu vou pedir meus alunos adolescentes para criarem uma história, né, sobre isso. Inclusive, eu vou propor isso, porque a semana que vem, no meu colégio, é a Feira de Ciências. O pessoal está fazendo miséria nessa Feira de Ciências, né? Então, vai ser todo online, lógico, né? Tem que ser todo online por enquanto. E estão com trabalho. Eu já assisti os três trabalhos deles, achei trabalhos maravilhosos nessa Feira de Ciências dele. Sinclair vai dormir sonhando, sim. Vai dormir sonhando mesmo. Uma guerra entre baleias e humanos, Sinclair. É, fantástico. E depois o cara disse que a gente é retrógrado. Imagina, Sinclair é mais velho que eu. Quer dizer, mais experiente que eu. Vamos acabar esse negócio de velho aí. Sinclair é mais experiente que eu, tá sonhando com coisas que meus filhos dizem que eu sou, que eu vivo sonhando. Meus professores, que alguns deles foram meus alunos, né? E agora são meus professores, também dizem isso, né? Não, você é a utopia em pessoa, você cria coisas, porque eu vou projetando coisas lá para o colégio, para eles, né? Para a aprendizagem ser real mesmo. Né? E aí, sim, Sinclair, eu também sou aposentado, mas nunca parei, não, porque não tem como, eu não consigo, né, parar de trabalhar. Não tem como, é impossível para mim. Mas eu até às vezes penso em ficar tomando meu whiskyzinho. Aliás, hoje era dia, né? Todo sábado, ao pôr do sol, eu tenho que tomar meu whisky e escrever mais um conto. Que, aliás, quem entrar na minha, na nossa bibli... na nossa livraria, tá? Nossa livraria, um dos livros meus é O Menino dos Jornais, um livro de contos, tá? E cada noite, a noite de sábado, sempre tem um conto novo para escrever. Gente, então eu agradeço muito a presença de todos vocês. Cruzou nosso horário, que agora está na hora de descansar, relaxar, deixar Sinclair sonhar agora com essas ideias que ele está tendo aí, maravilhosas. Não é, não, Sinclair? E me despedir de todos vocês aqui. Forte abraço. Quem puder, então, participar dos nossos cursos, assim que terminar, eu vou colocar aqui o site de inscrição. Participe, vamos nos encontrar uma vez por mês nesse curso, tá? E todo dia, toda noite, vamos bater um papo no final da noite antes de dormir, ok? Forte abraço para todos vocês. Até segunda-feira. Segunda-feira à noite a gente volta, ok? Forte abraço, amigos. Até lá. Até segunda-feira. Segunda-feira à noite a gente volta, ok? Forte abraço, amigos. Até lá. Até segunda-feira. Segunda-feira à noite a gente volta, ok? Forte abraço, amigos. Até lá. Até segunda-feira. Segunda-feira à noite a gente volta, ok? Forte abraço, amigos. Até lá.